Bom dia, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao canal Uma Família Raiz. Hoje é dia de muita alegria, hoje é o dia do aniversário do nosso príncipe Joabe, um dia tão especial que Deus deu essa bênção tão querida aqui pra gente. Então é só agradecer a Deus por essa bênção maravilhosa, sou muito grata a Ele por ter me dado o Joabe de presente, ter confiado a mim a ser a mãe dele. Então é só gratidão a Deus, gente. Eu chego a me emociono de pensar por todo o processo que eu tive que passar para poder ter ele. Não foi fácil. Eu tive que fazer um tratamento de saúde na faixa de quase 2 anos para poder conseguir ter o Joabe. E hoje eu tenho ele aqui comigo, né? Então foi um longo processo, foi difícil, mas Deus concedeu esse presente tão valioso aqui para mim. Então é só gratidão a Deus. Estamos aqui nos preparativos para o aniversário dele, 2 aninhos. E vamos aqui fazer a festinha dele, comemoração, porque esse dia não pode passar em branco, né? Tem que ter pelo menos um bolinho para poder comemorar. Então hoje vamos aqui fazer a festinha dele, vou compartilhar tudo com vocês. Eu já convido vocês a nos acompanhar aqui nesse dia, porque vai ser um dia muito especial, muito maravilhoso. E eu sei que o Joab vai gostar bastante, porque tudo a gente está organizando aqui com carinho, com amor, e vai ficar tudo muito lindo. Então, já convido vocês a nos acompanhar nesse dia, que vai ser maravilhoso. Já estamos aqui agora, vamos montar aqui as coisas do Joabe. Aqui tá uma comodazinha, aqui tá todos os enfeites colocar na mesa. Então, a gente vai organizar tudo, deixar bem arrumadinho. O Joabe fica na alegria. Tá mais a Júlia, mais a Radassa, mais a Ana. Então, vamos arrumar tudinho aqui agora. Joabe na bicicletinha. A Júlia ensinando ele, incentivando ele a andar, né, Júlia? Vai andar, Joabe? Vem pra cá, mamãe. Vem, pedala. Olha pra cá, Joabe. Aqui? Joabe. Gilberto tá aqui também, gente, pra ajudar nós. Tudo bom, Gilberto? Tudo bom. Tudo bom, né? Então vamos deixar tudo organizado, bem arrumadinho. Então, meus amigos, terminamos de montar o cenário aqui do Joabe agora, pro aniversário dele. Vai ser tema fazendinha. Aqui já tem um tapete que imita grama, tem esses troncos. Tem muitas coisinhas aqui, ó. Agora a gente vai colocar os docinhos, vai montar tudo. Deixar bem bonitinho. Tem 2 boleiras que a gente vai ver qual o bolo fica melhor. Vou escolher uma entre as duas. Ficou tudo uma gracinha. E aqui tá o painel, olha. Fazendinha. E aqui tá o Joab, agoniado, querendo mexer nas coisas. E aqui tá as 3 princesas, Radassa, Júlia, Manuela e a Ana. Vamos começar a terminar aqui, né? Daqui a pouquinho tem bolo pra gente. Ficou uma lindeza, ó. Aí, gente, o Toninho já tá pronto, todo arrumado, todo bonitão. E aí, Toninho, boa tarde. Boa tarde, uma boa noite para nossos amigos do canal, né? Isso. Pois é, gente, aqui nós já estamos, já tô pronto aqui, né? Para o aniversário do Joab, né? Um dia muito especial. Para mim, para a Cláudia, para o Joab, né? Para toda a nossa família, né? Isso. E também para os nossos amigos aí do canal Uma Família Raiz, que vai acompanhar o aniversário do Joab, né? Uma bênção, né? Que Deus deu para nós, né? Que Deus dê muita saúde, muita paz, né? Como ele me levantou de manhã, eu falei para ele que Deus dê muita saúde para ele, que ele seja um homem cheio do Espírito Santo de Deus. Se ele tiver Deus no coração, nunca desviar do caminho de Deus, né? Dos princípios da palavra de Deus, ele vai ter tudo na vida. Porque quem tem Deus tem tudo, né? É verdade. Quem tem Deus tem paz, tem saúde, tem as bênçãos da palavra de Deus. Então tudo está incluído em Jesus. Quando você tem Jesus, você tem tudo na sua vida, né? Então, meus amigos, é um dia muito especial, né? Um dia maravilhoso, né? É um dia que cada ano você vê que vai passando rápido, né?
que está completando 2 anos já, né? É bem rápido, né? Muito Esses rápido. Dias vai estar um homem, né? E a gente tem que ir acompanhando, né? Todos os dias, né? Abraçando, dando carinho, né? Para seu filho, né? Para que ele, quando passar aquele período de criança, né? Vai ficando mais jovem, né? E aí vai ficando mais difícil deixar a gente acariciar ele, né? Então sempre a gente tem que abraçar, beijar e dar carinho para ele, enquanto a gente está podendo colocar ele ainda no colo, né? Com 2 anos a gente ainda está. Eu lembro quando eu fui no hospital, né? Primeira vez, né, Cláudia? Isso. Eu fui pegar ele, peguei aquela coisinha, né? Tão pequenininho. Tão pequenininha, né? Os dedinhos, meu Deus, aquele pezinho, aqueles dedinhos, né? Eu peguei assim, aquela coisinha mole, né? E hoje o Joab está com 2 anos, né? A gente pega. Tá pesando 16 quilos, né, Cláudia? Isso, 16 quilos. Pesado. Meio pesado, né? A última pesagem que a gente fez dele essa semana, né? Deu 16 quilos, né? Isso. Então, tá uma criança, né, grande, né, saudável, graças a Deus. Muita saúde, muita força para trabalhar do meu lado, lá da Cláudia, né? Sempre está lá na roça, vocês veem nos vídeos aí, trabalhando, gosta de trabalhar, trabalhador, né? Então, Joab, para mim, a Cláudia é uma bênção muito especial em nossa vida, né? É um presente de Deus que Deus enviou para nós. Maravilhoso presente, né? É isso aí, gente. Então, vocês continuam conosco aí, acompanhando nossa tarde, né? Aqui, isso, né? Vai ser muito boa. Vai ser maravilhosa. Daqui a pouquinho nós estamos cantando os parabéns para Joab, tá? Vocês não perdem nada aí, tá? Vai, assiste o vídeo todinho aí, deixa aquele joinha, aquele se inscreve no nosso canal, dá aquela força para nós aí. Pra nós também crescer o nosso canal. O Joab tá prontinho. Olha o look do menino. Todo bonito, hein, mãezinha? O Joab tava dormindo, gente. Eu acordei ele. Ele ficou meio assim. Todo vestido de fazendinha. Aí tá a priminha Radassa já pronta pro aniversário, né, Radassa? Tá animada? Né, mãezinha? Então vamos. Então, gente, já tá todo mundo aqui, olha. Vou mostrar pra vocês aí. Aqui já tá o Abraão. Oi, Abraão. Como é que tá? Tudo bom, pessoal? Tudo bem. Aqui tá a vó Tina. Tudo bem, vó? Tudo jóia. Tudo bom. Moisés. Oi, Moisés. Oi. Luana. Boa tarde, pessoal. Tudo bem, Luana? Tudo bem. Tá aqui mãe. Oi, pessoal. Bom? Bom. Aqui tá pai. E aí, gente? Tudo jóia? Tudo certo? Aqui tudo tranquilo, viu? Tudo bom, né? Vamos aí. Aqui tá o Marcos. Oi, Marcos. Oi. Aqui tá o Lucas. Oi. O João. As meninas. A Maria. Aqui tá a Patrícia. O Alexandre. Tem um menino se escondendo ali embaixo. A Ana. Oi. E tá a dona Nazinha. Oi. Seu Antônio. Tudo bem? E tá o Toninho, mais o Joab. É, aqui eu tô aqui. E ele tá tranquilo, né, Toninho? Tá sério, né? Acordou ele agora, tava dormindo, acordou ele pra trocar de roupa. Eu tomei cedo. Aqui tá o João. De Fernando. Gilberto. Ainda falta chegar mais gente, né, Toninho? Os outros meninos tá vindo. É, tava esperando aí, né? É, então vamos organizando ali. Organizando aí pra nós cantar os parabéns. É verdade. Aqui a mesa já está toda pronta, gente. Olha o bolinho, coisa mais linda. Ficou muito, muito bonito. Tá todos os docinhos com as inicial do nome Joab. Fazendeirinho. Ficou muito, muito bonito. Aqui tem a casinha. E aqui, gente, tá 5 centros de salgado, 5 centros de coxinha que tem aí. Olha aí, todas as coxinhas são muito, muito boas, gente. Take a step into the river and get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find the life is greater than you knew. When you go
the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. And you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water, you're sailing with the breeze. Take a step into the river where you will find peace. Where you go the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. Oh yeah, I will fight. When you go through the storm, take a step into the river and get down on your knees. Sopra aí, pai. Aê! Apagou de primeira, moço. Parabéns! Gostou do aniversário, mãezinha? Hein, Job? Gostou? O que você tá pegando aí? Colocando topo no bolo. E todo mundo já aí depois do bolo. Todo mundo já achei, parando. Foi muito, muito bom, viu? O aniversário acabou, todo mundo foi embora e Job continuou comendo, ó, salgado. Foi bom seu aniversário, Job? Hein, Job? Gostou do seu aniversário? Foi bom? Fala, conta aí pra mamãe, foi bom seu aniversário? Não! Um aniversário tão bom desse! Dá um joinha aí e manda um beijo, vai! Vai, meu amorzinho! Então, meus amigos, chegamos aqui ao final de mais um vídeo. Foi um dia muito maravilhoso, uma tarde abençoada aqui. Nós comemoramos o aniversário do Joabe. Toda a família reunida, meus pais, meus sogros, meus cunhados, os meninos que trabalham aqui no depósito, os primos do Joabe. Então foi uma bênção. E eu só tenho a agradecer a você por ter nos assistido, por nos acompanhado. E desde já quero também agradecer por cada mensagem carinho que vocês estão deixando aqui para o Joabe. Muito obrigada. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Um forte abraço aí. E amanhã, se assim o Senhor nos permitir, a gente está de volta aqui juntinho com vocês. Então até mais, meus amigos. Tchau!
whenever